Surfistas da região mostram talento na primeira etapa da 18ª edição do Circuito à Tribuna de Surf Colegial. A competição aconteceu na Praia do Tombo, em Guarujá. De um lado, o clima descontraído da criançada na beira do mar. Do outro, atletas que não querem saber de brincadeira. Foram mais de 150 surfistas divididos em 5 categorias. A primeira etapa do circuito aconteceu em 2 dias. No segundo, 24 deles disputaram as baterias finais. 82 escolas participando, litoral aqui da Baixada Santista, todo ele representado. E o que é legal é que o Circuito à Tribuna Colegial, ele manteve o que nos é mais grato, que é você ter da mesma maneira atletas de ponta, os bons atletas, como o atleta que tem ido para campeonato mundial, para campeonato brasileiro, competindo, mas também aquele garoto que nunca competiu nenhum outro tipo de campeonato de surf e está usando o tribuna como trampolim. Está usando como, sabe, é a primeira competição deles, a gente é gostoso a gente explicar como é que funciona a regra. Garotinha que vem para representar o seu colégio, vem junto com o professor de educação física. Foi muito gratificante a gente ver as barracas das escolas e a finalidade principal, a gente conseguir bolsas de estudos para os atletas em boas escolas e mostrar para o público em geral, mostrar para a sociedade que o surfista é um garoto como qualquer outro que estuda, tem boas notas no colégio e a gente está achando que a gente está fazendo a diferença nisso na vida de muito garoto. Praia cheia, sol forte, ondas com boa formação. Tripé perfeito para começar o circuito. Wesley Moraes, de 21 anos, da Faculdade Dom Domênico, que venceu o circuito em 2004 e 2006, ganhou 1.000 pontos surfando na categoria universitário. Bom, muito bom, as condições estavam favoráveis. Graças a Deus consegui pegar boas ondas, dar dois aéreos ali que me concedeu a vitória. Na categoria feminina, a mulherada arrebentou. As adversárias Júlia dos Santos e Aristela deram um show. A briga pela liderança ficou apertada, mas a bicampeã Júlia dos Santos, do Colégio Primo Ferreira, foi quem levou a melhor. O mar mudou bastante. Na primeira e na segunda bateria eu fui bastante bem, tirei um 8,17. Agora a dona estava mais aqui, era só mandar manobra fácil e isso aí. Me dei bem, graças a Deus. Agora treinar bastante para levar a segunda etapa e ser tricampeã. Uma das vitórias mais emocionantes foi de Eduardo Mota, de 11 anos, na categoria iniciante. Bicampeão paulista na categoria sub-10, aqui ele é estreante. No mar, Eduardo, do Objetivo de Bertioga, mostrou que a sua onda é mesmo surf. Poxa, primeira vez que eu tô correndo, aí a primeira etapa eu já consigo ser campeão, eu tô muito feliz. Na categoria mirim, a diferença de pontos do primeiro e sexto colocado foi pequena. A disputa na água impressionou. Vitor Mendes, de 15 anos, do Adélia Camargo Correia, de Guarujá, pegou boas ondas e garantiu a vitória. Foi bem difícil, a bateria tava difícil, mas achei as ondas boas e consegui fazer as notas e ganhar. A última final dessa etapa foi a categoria Júnior. Gabriel André chegou a liderar a bateria, mas o surfista Marcos Correia, da escola Pastor Joaquim Leal, virou a disputa nos últimos 5 minutos. No comecinho peguei duas ondas boas, não muito boas, mas eu consegui fazer o que ela pediu. Aí depois eu consegui pegar outra onda boa, duas ondas boas. Aí eu comecei a liderar a bateria, aí o Gabriel fez interferência, isso que me deu vantagem. A segunda etapa do circuito acontece nos dias 10 e 11 de agosto. Os surfistas têm bastante tempo para treinar e repetir essas manobras. Beija-flor que trouxe meu amor.